ontem tive tanta sorte, a malvada da morte andou perto de mim. Eu no meu carro dei bobeira, numa brincadeira quase levo o fim. Eu no meu carro dei bobeira, numa brincadeira quase levo o fim. Andava toda velocidade, né? Bem, eu só tô mostrando pra vocês aqui, cara, como é que eu gravo ao vivo, entendeu? Porque os caras corta picotando, não. Eu vou direto, mano. Eu já gravo com playback já pronto, entendeu? Depois você faz a mixagem, masterização, né? E eu queria mostrar pra vocês como é que se faz, entendeu? Essa gravação, né? Já vou incluir direto uma aquisição que eu tenho aqui, tá bom? Nada a ver, né? Vamos lá. A vida cor de rosa, meu amigo, quem não quer ter, né? Deixa esse fundo musical aqui, né, baixinho. A vida cor de rosa. Bem, nada a ver, pessoal. O que eu tenho pra trazer pra vocês aqui, olha só. Esse mic, né? É o Lex LM1, hein? Esse microfone, cara, já tá plugado, porque é o seguinte, quando você vai mostrar um microfone, ou gravar, ou colocar um review aqui no canal, né, o pessoal mostra o microfone sem ser um áudio, né, cara, então pra mim não faz sentido, velho. E eu vou ler pra vocês aqui as características dele, entendeu? O que seria as especificações do microfone, tá? Acho que tem na caixa aqui, mano. O que vem na caixa, né? Bem, tem essa aqui, né? Tem outra caixa ali, eu vou mostrar pra vocês. O que vem no microfone, entendeu? É, companheiro, deixa eu tirar esse negócio. Eu desmandei esse outro aqui também, que eu não sei, não tem nada a ver com o que tem aqui do microfone, né? Lex, né? Foca. Lexa. Tem outro microfone aqui, ó. Bem, vamos ao que interessa, né? O que interessa, né, meu amigo? Que é o áudio do microfone, né? A qualidade do som, né? Som. Ok, um, dois, teste. Oi. Pra você sentir aí a qualidade, entendeu, mano? Vamos lá. E as especificações do microfone. Aqui, né? Já o microfone FET, dentro dele, cara, tem uma chave de liga e desliga, entendeu? De menos 10 dB, né? Ele já vem dentro. Você desparafusa ele aqui, né? Tira a rosca. E você aperta lá, já é menos 10 dB, entendeu? Mais ou menos isso. Só que quando você tira os 10 dB do microfone, você mata a qualidade também, né, mano? Não adianta. Bem, eu vou ler aqui o que é o microfone. A cápsula dele é 32mm, mano. Ampla, né? Diagrama Golden. Oh. É padrão polar cardioide, né? Faixa de frequência 20-20. Sensibilidade 36 dB, né? Impedância de saída 200 ohms. SPL, que é o máximo, né? 125 dB, né? Conector XLR, 3 pinos, né? Pá. Fantepal 48 volts. Pá, é isso o microfone. Bem, o que vem mais? Case, mano. Olha o case, né? Agora, o case. Vem essa espuma também, né? O cara manda uma espuma da hora, entendeu? Já tem uma aqui, outra. Ou essa daí, né? Tem também esse aqui, né? Uma pochete, né? Eu guardo aqui, eu tava guardando o AKG, né? O C3000, eu guardo nele aqui. Porque eu tô usando um outro, né? C3000, né? Outro microfone bom, mano. Esse aqui também, né, que é o silicone, né, dá um cheiro legal. O que vem aqui, ó, coisa, ó.
o case, né, mano? Pra guardar o microfone, né? Só que se você guardar ele muito tempo abafado também, sem usar, você vai perder a cápsula dele, entendeu? Eu não aconselho. E seria isso aqui, né? Aí o que, que eu fiz? Já coloquei os adesivos aqui, né? E... é legal, mano, essa pochete aqui, entendeu? Esse case aqui, não gostei, né? Vai levar o microfone. Né? E eu tô sendo rápido por causa do vídeo, né, mano? Pra ficar muito longo, né? É, a espuma é legal também, né? Vou tirar essa aqui pra mim ver. Colocar ela. Tem um monte de espuma aqui, cara. Primeira vez que eu vou colocar ela. Nunca coloquei, mano. Caramba. Tem que abrir bem ela, mano. Porque ela é... um pouco apertada. Som. Ok, um, dois, teste. Oh, fica legal, cara. Som. Oi, oi. Dois, teste. Oi. Entendeu? Abafar, né? A qualidade aqui fica melhor, né, mano? Som. Ok, um, dois, teste. Oi. Som. Som. Ok, um, dois, teste. Oi. Oi. Bem, pessoal, é mais ou menos isso, né? O microfone vem essas coisas aí, né? Pá, é só isso, né? E eu tô falando rápido assim porque o vídeo fica muito longo, cara. E eu nem me apresentei, mano. Eu sou Stig Mello, né? Tem um home studio aqui, né? Eu não tô ganhando dinheiro, cara, mas tô feliz da vida, né? Porque eu vou comprando uma coisa aqui, outra coisa ali, entendeu? Investindo no estúdio. Que a qualidade de áudio, cara, é o que importa, né, pra nós, né? Que se você tem um bom áudio no seu home studio, parabéns, né? Não fica gravando coisa com celular, cara. Que celular tem um áudio horrível. Eu não escuto, não vejo esses áudios assim. O celular é muito ruim, cara. Não tem qualidade. Som, ok, um, dois, teste. Eu prefiro ouvir um som de áudio com uma boa qualidade. E bem melhor, né? Bem, o Lex, né, seria esse microfone, né, mano? O áudio dele, né? Eu gostei dessa espuma aqui, cara. Som. Ok, um, dois, teste. Oi, oi. Ela abafa legal, né? Com áudio bom, né? Cara, e também esse daqui, né? Esse fone de ouvido é novo. Eu nunca fiz review dele, dessa raiz, né, mano? Esse fone de ouvido também eu comprei, né? Veio da China. Paguei no Mercado Livre, né? Mas veio da China. Mais em conta, cara. Porque sai mais em conta que os caras aí. E... som. Ok, um, dois, teste. Oi, oi. Cara, essa espuma aqui pega bem melhor, viu, mano? O áudio fica bem melhor, né, com ele, né? Som. Ok, um, dois, teste. Oi, oi, oi. E a qualidade do microfone, né, meu irmão? Deixa eu ver. Deixa essa música terminar aqui tudo. É porque senão o vídeo vai ficar muito longo, mano. E... eu sou o Stig Mello, né? Parabéns pra vocês aí, né, que assistem meu canal. E esse mês eu tô aniversariando, que é mês de outubro, né? Dia 18 agora eu vou fazer aniversário, né? Então, um abraço pra quem me conhece, né? Pra quem tá me vendo aí, né? Um abraço também. E pra meus amigos, né? Aquele abraço, né? Vamos assistir aí. Eu tô com mais de 11 mil inscritos no meu canal. Parabéns pra vocês, né? Que se inscrevem no meu canal, né? Obrigado! Fui! Falou, amigo! Até mais, hein? A próxima, hein? Eu tenho uma novidade aí, logo, hein?